Figura sem limite. Sem limite na pegada aí, ó. Aí, sem limite de luxo. Pegada de federal na lateral aí, ó. É show, sem limite. Bora, meus parceiros. Cuida, Ricardo, Kel, seu José, Serginho, Jaldo, Mário, Carlos, Titico, Joséan, Nego. Bora, Adriano, Jean. Bora, Júnior, cobiçado. Era Júnior Céu, agora batizei Júnior Cobiçado. Você curte meu canal, né? É Delto, Moacir, Wagner, André. Sem limite é show. Bora, Adriano. Bora, Lucas, Milena.